Oi, gente! Hoje vim apresentar para vocês o meu bebê Boris, o meu bulldog em inglês. Ele já tá com 7 meses, mas eu vou mostrar para vocês alguns vídeos dele aqui, de quando era filhotinho até o momento. Um beijo! Ei, meu ursinho querido, meu companheirinho, ursinho pimpão. Vamos sonhar aventuras, voar nas alturas da imaginação. Como na história em quadrinhos, eu sou assim, você pega. Tá aprontando? Que tá aprontando? Que tá aprontando? Ah, menino, vai cozinha. Aqui, ó, papai, vó. Fala com o papai, fala. Bebê, que é um cano.